Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitty, um filme estreou em 1998. É um filme que tem terror sobrenatural, um filme americano, Colheita Maldita 5, Campos do Terror. Esse filme estreou em 1998, esse é um filme de terror e um filme cult. Esse filme foi lançado diretamente para vídeo pela Dimension Home Video, dia 20 de junho de 1998. Esse filme não foi lançado no cinema, foi lançado diretamente para home video. Esse filme tem a Eva Mendes, ela é muito conhecida por Motoqueiro Fantasma, Velozes Furiosos, Eva Mendes. Colheita Maldita 5, Campos do Terror. Esse filme tem crítica de 14% no site Rotten Tomatoes. Site crítica de 14%. Vamos para a sinopse do filme Colheita Maldita 5, Campos do Terror. Sinopse. Seis estudantes pegam o caminho errado e ficam perdidos no deserto rural. Só para descobrir que nesse lugar esconde um culto de crianças assassinas controladas por forças do mal. Mesmo com perigo, os jovens decidem salvar as crianças. Esse filme estreou em 1998, filme de terror sobrenatural, Colheita Maldita 5, Campos do Terror. Esse é o quinto filme. Até a próxima e tchau!